gente, como é que vocês estão? Tá tudo bem? Que o Senhor abençoe cada um de vocês. Eu me chamo Nara e tá começando mais um vídeo aqui pra vocês. Bom, minha gente, primeiramente, né, eu estou aqui no meu serviço, certo? Chegou novidades, certo, minha gente? Chegou uma sacola de novidades aqui na loja, certo? Irmão Céu. E vocês vão ajeitar comigo, certo, gente? Vamos lá. Vou botar vocês aqui no tripé. Não esquece de deixar um joinha, tá bom, minha gente? Se inscrever no canal. Ativar o sininho de notificações, compartilhar, porque vocês estão me ajudando bastante, deixando o joinha, certo? E também comentando, minha gente, comenta, certo? Não esqueça de comentar, adoro quando vocês comentam. Deixa eu botar vocês aqui. Vou ajeitar aqui o meu tripé, que hoje eu trouxe, minha gente, um tripé, certo? É cedinho, certo, gente? É exatamente 8 horas. Esse é o meu tripé que eu gosto de andar com ele, é esse aqui, certo? Porque a minha rig, ela é muito grande, certo, gente? Minha rig light. Então fica um pouco estranho eu pra lá e pra cá com a rig light do tamanho de 2 metros de altura, né, minha gente? Então vem, confiamos, vamos andar com esse daqui que é melhor. Com esse daqui o povo ainda fica olhando pra minha cara, imagina se fosse com a rig light. Aí esse daqui é só 1 metro. Dá super certo, minha gente, pra tudo aqui. Vou botar vocês nele, tá certo? E deixa eu mostrar logo a vocês, né, as mercadorias que chegou. Eu não gosto muito de usar esse tripé, minha gente, porque eu tenho medo do meu telefone pular, mas vamos embora. Minha gente, chegou essas caixinhas, certo? Elas são bem bonitinhas, quadradinhas. Ela tem um LEDzinho dentro delas. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Olha como elas são lindas. Aí aqui é o LEDzinho. Ó, que linda. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Aí vamos ver quantas delas veio, né? Vem com um cabinho USB, certo? Pra carregar. Vamos ver quantas delas veio. Veio 2 delas. Veio 2, certo? Esse aqui já é outro modelo, certo? Deixa eu mostrar vocês. Esse modelinho aqui. Esse modelo aqui é diferente, certo, gente? Vem 2 cabos, certo? USB. Olha o modelo dessa aqui, minha gente, com uma invocadinha, ó, bem invocada, viu? Liga ela aqui pra vocês verem. Ela está descarregada, certo, gente? Tem que botar pra carregar. Já vou botar ela pra carregar, certo? É assim, gente, tem que ficar olhando se tá descarregado, se não tá, pra botar pra carregar, certo? Pra quando o cliente chegar, ela está carregada. Pronto, minha gente, botei ali pra carregar. Essa daqui foi a que veio ontem, certo? Botei pra carregar também porque ela estava totalmente descarregada e agora está carregada, certo? Essa daqui é uma caixinha mini que você pode andar pra todo canto, certo? Com ela. Vou desligar aqui. Essa é a caixinha dela. E ela vem com 2 cabos, certo, gente? Ela vem com 2 cabos também. Ela vem, ó, P2, P2 e esse daqui, certo? V8. E ela é mini alto-falante, certo, gente? Ela é muito alta. Como essa tá pra carregar ali. Deixar aqui. Veio também essa daqui, minha gente, que essa daqui eu também botei pra carregar ontem, por isso que não tá dentro do saco, certo? Essa daqui é muito linda, certo? Ela tem uns LEDs, deixa eu ligar aqui pra vocês verem, ó. Se quiser só verde, vendo, minha gente? Se quiser sem luz, se quiser só o verde, se quiser o sem luz e colorido, tá vendo?
Ela é bem legal mesmo, bem top ela. E bem alta, viu, minha gente? Bem alta mesmo. Essa é a caixinha dela, certo, gente? Essa é a caixinha dela. Vamos lá para as outras coisas. Ó, minha gente, também veio barbeador, certo? Ele serve pra mulher e pra homem, tá certo, gente? Pra tirar bigode, pra tirar cabelo do sovaco, todo canto, cabelo de perna, tudo, certo? Veio suportezinhos para celular, certo? Pra botar dentro do carro. Você cola o celular aqui, é bem top mesmo. Veio o suporte, certo, para celular e carro, tá bom, minha gente? Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Ó, veio o suportezinho do celular e aqui é que encaixa no carro, certo? Isso aqui é um autocolante, tá bom, minha gente? Autocolante mesmo, cola bastante, certo? Você bota no carro, aí aqui tem que girar, né? Gira, caçamba. Tá colando minha mão, minha gente. Tem que girar, tá vendo? Gira e bota o coisinho e bota o celular dentro. Muito top. Muito top mesmo. Ele fica assim, minha gente. Tá vendo? Suportezinho. Suporte pra celular. Deixei que depois eu acho. Aí também veio esse aqui, certo? Ele é um suporte para carro também, certo? Que você bota no retrovisor e o seu celular fica embaixo do retrovisor, certo, gente? Ele encaixa no retrovisor do carro e o celular fica embaixo, certo? Muito bom também. Veio também esses imazinhos, gente, que eu vou até tirar um pra mim, certo? Que esses imãs você pode colar em qualquer canto da sua casa pra botar o celular, certo? Quando você quiser tirar uma foto bem bacana, ó, pode botar em carro, pode botar no espelho, pode botar na porta, em qualquer canto, certo, gente? São top os imãzinhos. Veio outra caixinha, certo, minha gente? Daquela, certo? Aquela redondinha. Vamos ver se essa tá carregada. Ela está descarregada também, minha gente. Vou botar pra carregar, certo? Eu não gosto de deixar nada descarregado. Pra quando o cliente chegar, ele testar perfeitamente, botar as músicas que ele gosta e vai. Deixa eu botar aqui pra carregar, certo? Pronto, minha gente, duas caixinhas carregando, certo? Esse é o USB da outra. E também, minha gente, trouxe muitos fones de ouvido, certo? Com microfone, certo? Com microfone é como assim, você está escutando alguma ligação, alguma música e vem uma ligação. Imediato você tem como atender, certo? Com fone de ouvido, porque ele tem microfone, certo? Da Inova, melhor marca, tá bom, minha gente? De todos, melhor marca é Inova, certo? E também veio cabos, certo? V8. Esses cabos são muito bons, super fortes, certo, minha gente? Olha aqui, ó. Cabo V8, certo? Veio muitos cabos V8. Ó. Aqui. Muitos mesmo. Então, minha gente, bora lá, né? Bora lá ajeitar essa loja. Que eu vou começar, certo? Pelos cabos, tá bom? Os cabos eu vou ajeitar nesse local aqui, os cabos. Vou botar os
vocês, pra vocês verem eu ajeitando os cabos. Vou ajeitar aqui, minha gente, os cabos. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be
looking sour. Take a cold shower, scream until you're louder. Work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they... Pronto, minha gente, eu tô narrando porque tava passando muito carro e foi assim que ficou, tá bom? Não esquece de deixar o joinha e o quê? E até o próximo vídeo. Lembrando que tem vídeo dia sim, um dia não, para alegrar a tua vida. Tchau, que Deus abençoe todos vocês e não esquece de compartilhar, viu?